Estamos mais uma vez com o nosso aparelhinho, o nosso conversor digital da Vivo. Eu já mostrei para vocês instalando esse equipamento numa televisão de tubo de 29 polegadas da Sony. Porém, a gente utilizou a entrada RCA, aqueles famosos cabinhos amarelo, branco e vermelho. Nessa instalação que nós vamos fazer, eu vou ensinar a gente utilizar e configurar o cabo HDMI. Não tem segredo, é só conectar no HDMI e fazer a configuração, tá? Porém, essa será mais rápida. Por quê? Porque o outro eu mostrei passo a passo porque era início, para você aprender. Como eu mencionei naquela videoaula e agora nessa, esse aparelho tem diversos recursos também. Você pode ligar a internet, esse tipo de coisa. Porém, eu não vou passar para isso, eu não vou passar por isso, eu não vou mostrar isso. O que eu quero mostrar para vocês como instala e deixa funcionando, tá? Que muita gente não tem internet. Porém, se quiser saber mais sobre o recurso desse aparelho, você pega o manual de usuário ou acessa a internet e verifica que tem bastante recurso esse aparelho. Aqui nós vamos utilizar uma antena interna, tá? Que eu já mostrei para vocês da outra, essa mesma coisa, estamos no mesmo local onde filmamos a de 29. Nós vamos utilizar agora uma Sony de LCD de 46 polegadas, modelo da Sony, porém ela é antiga e não tem o conversor. Porém, vamos utilizar o cabo HDMI, tá? Aqui é o nosso painel frontal, aqui tem a nossa teclinha power, o sinal aqui do standby vai acender se estiver desligado ou ligado, ele vai mudar de cor. Tem a nossa LAN, que significa internet, que não vamos utilizar nesse caso, porém você pode utilizar. E essa parte aqui é o reset, que aqui tem uma bolinha, se você pegar um, eu utilizo um palito de dentes e pressiono até ele resetar o aparelho. Se o seu aparelho estiver travando na configuração ou em si, não na imagem, que algumas imagens trava mesmo, viu, pessoal? Dependendo do lugar que você esteja. Mas estiver travando, reiniciando, esse tipo de coisa, faz um reset que ele vai mudar, vai voltar para a instalação de fábrica. Aí você reinstala de novo, tá? Então aqui é o painel frontal. Agora vamos ver o painel traseiro. Aqui nós vamos utilizar a antena aqui na antena WIN. O RCA não vamos utilizar, por quê? Porque vamos usar o HDMI, essa aqui, essa parte aqui. E a nossa LAN, que é a nossa internet, não vamos utilizar, é simples, você vai conectar a internet aqui, você pode fazer a atualização, tem os recursos do Vivo Play, porém, eu não vou passar para vocês isso, eu quero que vocês aprendam a instalar. E aqui é a nossa fonte, que vamos conectar aqui, tá? Esse aparelho, como já mencionei no vídeo anterior, é o modelo STB 7002T, tá? Esse aparelho eu comprei na Santa Efigênia. Diversas lojas estão vendendo esse aparelho na Santa Efigênia, tá? Quando você for comprar, exige a nota fiscal, verifique quantos meses de garantia, tá? Que esses aparelhos costuma dar muito problema. Então você, com a notinha fiscal, você vai recorrer e trocar o seu aparelho, tá? Então, eu comprei esse aparelho, não indico ninguém porque não tenho nenhum parceiro que venda esse tipo de aparelho e não trabalho com eles, porém na Santa Efigênia tem bastante, é um dos mais em conta que tem, que eu adquiri na Santa Efigênia, tá? Eu pesquisei, tem diversas marcas. Depois a gente vai estar fazendo vídeo com outras marcas, porém esse é um aparelhinho que funciona e é um preço razoável. Então, na verdade é o preço mais em conta que eu encontrei. E cada esquina da Santa Efigênia tem esse aparelho, tá? Então agora eu vou mostrar onde nós vamos conectar o cabo HDMI no televisor. E depois vamos conectar aqui, fazer a ligação como deve ser feita e vamos fazer a configuração. Esse é o meu televisor Sony LCD 46 polegadas. E ela tem diversas conexões para ligar o HDMI. Nós vamos utilizar essa aqui, que tá mais fácil aqui para mim. Então vamos lá. Conectada aqui. Aí eu vou verificar qual é essa HDMI. Aqui tá dizendo que é o 3, ó, ligação 3. No vídeo não dá para vocês verem, mas aqui é HDMI 3, ó, conectado. Agora vamos conectar no aparelho. Agora estamos com o nosso aparelhinho da Vivo, nosso conversor digital, que vamos utilizar em nosso televisor que não tem o conversor digital. Vamos fazer a instalação. É simples. E agora a gente vai usar o HDMI. Vamos conectar o nosso HDMI aqui.
a nossa fonte e nossa antena interna. Que nem eu já te falei, eu uso uma antena interna, sempre que eu uso, que no lugar que eu estou aqui, o sinal não é daqueles. Porém, eu uso uma interna. Essa antena interna, o que que acontece? Ela tem que ser amplificada, porque ela é melhor, tá? E mais uma vez, nós fizemos a instalação deste aparelho na televisão de 29 polegadas de tubo em um local, esse é outro. Como o sinal não é aquelas coisas, aqui pode ser que pegue menos canais ou mais canais que o outro lugar. Em locais bons, pega diversos canais, tá? Então, essa fica uma dica. Então, tá ligado. Nós temos a antena ligada, que é nesse local aqui, o nosso HDMI e fonte, não tem segredo. Agora, nós vamos ligar o nosso equipamento e fazer a configuração.